Televisa se pôs os lentes com TV Azteca. Resulta que ao Capi Pérez, comediante de Azteca, subiu um vídeo a seu Twitter personal onde toca La Puerta del Estúdio de Televisa e YC ocorrendo antes de que abram, lo que parecia uma broma simple resulta ser o início de um troll épico por parte del community manager de Televisa, quem desde o Twitter de Televisa Deportes lhe contestou como todo um craque. Ganamos el Mundial Y a todos que irem tocar La Puerta. Graças pero no rei vacantes, foi o tweet de resposta que levou TOL xixi ao Capi Pérez YZ. Además, le recordo a TV Azteca que elos foram os jefes de jefes durante el Mundial. Mas notícias em MSN, assim foi a boda de El Capi. Fuente, TV Novelas.